Fala galera, boa tarde aí pra vocês. Galera, mostrar pra vocês aqui, ó, o araticum. Ó pessoal, pra quem não sabe, isso aqui chama-se araticum. É uma planta muito encontrada aqui na nossa região. É uma planta muito parecida com a graviola, né? Tem, só pra vocês terem ideia, o araticum é um tipo de fruta que cresce muito. Essa fruta dele aqui cresce muito e tem muitos benefícios, né, pra nossa saúde. Só pra vocês terem ideia, antigamente o povo usava essa folha aqui, ó, para curar dor de cabeça, né? Você pega uma folha dessa aqui e coloca debaixo do seu boné, do chapéu, e a dor de cabeça o que? Sumia. Só para vocês terem ideia. Olha só, pessoal, que bonita. Olha que fruta linda. Veja só aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Pois é, meus amigos, isso aqui chama-se araticum, uma planta muito encontrada aqui na nossa região. Beleza? Que Deus abençoe a todos, pessoal. Tamo junto. Galera, olha só, galera. Mais um vídeo aí desse planta aqui chamada araticum. Uma planta muito rica em benefícios. Veja só aqui. Galera, existe várias espécies do araticum, beleza? Mais uma vez, reforçando aí pra vocês. Vou falar pra vocês que o araticum é uma planta medicinal também. Essa folha dele aqui tem benefício. E também, meus amigos, é uma planta comitiva. O araticum é uma fruta bastante encontrada aqui na nossa região, do nosso Nordeste. E veja só, pessoal, que bonito. Muito bonito. O pezinho dela chega a crescer mais ou menos desse tamanho e cresce maior. E essa fruta aqui, meus amigos, fica bem grande também, beleza? É um pequeno vídeo aí, pessoal, só para vocês entenderem e conhecerem essa fruta chamada araticum, beleza? Até o próximo vídeo.